No último encontro do ano, alguns modelos raros puderam ser apreciados por quem passava pelo local. Vejam este DKV Belcar, Ford 29 e 51, um Jeep da Segunda Guerra Mundial, 1942, o aristocrático MP Laffer, o esportivo Puma e o potente Dodge. Além, é claro, da popular saboneteira, o Volkswagen 1.6 ou 1.600. O próximo encontro será em fevereiro de 2011. E para abril, está programado mais um encontro de carros antigos em Nova Milano, durante o Encontro das Tradições Italianas.